Quando você precisar de tintas, estou falando de tinta residencial, pode ser industrial e toda a linha automotiva, primeiro nome que vier à sua mente, a Cefero, tenho certeza. Por quê? Porque aqui tem melhores preços, grande variedade e, é claro, tem sempre uma Cefero perto de você. E sempre com promoções, ó, continua a promoção, deixa aqui que é o verniz automotivo, tá bom? Bicomponente. Gente, se você levar uma unidade, sai R$ 31,90, que já é um preço ótimo. A partir da sexta unidade, só R$ 29,95. Claro, das melhores marcas, sempre a Cefero se preocupa com isso. Quero falar para você também que está precisando de uma escada. Gente, como faz diferença a escada correta para o trabalho que você vai fazer? O escada residencial, aqui você tem vários tipos. Mas as escadas profissionais, aquelas que têm grande alcance, que dobram, desdobram, você também encontra aqui. E com certeza vai trazer aí muito mais confiança na hora de você atingir grandes alturas para realizar o seu trabalho. A Cefero tem tudo o que você precisa, com a forma de pagamento mais do que facilitada. Você pode pagar em até 10 vezes. É isso mesmo. E lembrando que a Cefero agora está de novo com as portas abertas, ou se você quiser, eles entregam aonde você estiver. A Cefero, sempre pertinho de você, nós estamos gravando em Americana, mas lembrando que tem sempre uma Cefero na região pertinho de você. Precisou em tintas e todos os complementos? Pensou em a Cefero.